E aí, pessoal, sejam bem-vindos a mais um vídeo. Estou aqui de volta no PES 2011. Vamos gravar aqui uma partida. Olha só, bem rápido, né? Bem pontual. E eu quero que vocês vejam e apreciem os gráficos. Eu vou colocar assim, no título do vídeo: mais bonito que o eFootball. E vou ver se eu coloco uma miniatura bem top. Bom, estamos aqui. E pensa um jogo bom de você jogar com um time italiano. Tem aqui os espanhóis, os holandeses. Eu gravei dois vídeos, e o daqui eu não sei se eu vou postar primeiro, talvez sim. Que eu fiz esse time aqui, ó, o Onyx City, né? Mas depois vocês vão saber o porquê. Tem aqui os times da América, né? E outros da Passou Internacional. Que tal um Internacional e Boca Juniors? Eu vou gravar desse jeito, vai. Internacional e Boca Juniors. Tá aí, ó. Uniformes. Vou deixar desse jeito aí. O estádio, eu vou deixar aqui o estádio do dragão, pessoal. Assim, noite, chuva. Vou colocar de dia, inverno e chuva. Os gráficos desse jogo aqui é espetacular. Definições gerais. Tá aí, ó. Vou deixar aqui no excelente para os dois, ó. Provavelmente ali é para os dois. 6 substituições, pênalti, lesões não. E no nível profissional. Vamos aqui no na formação, né? E olha esse time aqui. Para você que é torcedor do Internacional, o que é que esse time te lembra? Ó, Rafael Sobis. Aquele jogador ali eu nunca vi em minha vida. Leandro Damião com 60 de overall. O Oscar. Que época, hein? Alexandro. Edu. Não conheço esse Edu. Tá aqui, ó. Rafael Sobis eu não vou deixar de fora, né, pessoal? Tem D'Alessandro ali. Então vamos lá, a formação tática, eu vou colocar aqui, provavelmente, colocar essa aqui, ou não, né? Porque Rafael Sobis também é SA, né, cara? Então Zé Roberto, olha só, talvez com dois atacantes seria interessante, ó, um DL, só que os DL aqui, tá ali tão bem, né? Tem Índio, mas infelizmente eu vou deixar Índio ali no banco, Muriel, Renan, goleiro Lauro. Ele joga em outra posição? Não. Andrezinho, ó, pra quem lembra. Guianzu, pessoal, olha só, Guianzu, vou colocar ele aqui. Aumentou até ali, ó. Pentinga. Tá aqui D'Alessandro, 79 de overall. Rafael Sobis. Deixa eu ver ele daqui. É porque D'Alessandro pega ali, né? Então deixa eu ver como é que vai se comportar aqui, ó. Show de bola. Tem Bolatti ali. E olha só, Rafael Sobis joga aqui também, ó. 71 de overall. Bolatti é volantão, né? Então vou colocar aqui no lugar do Tinga, ó. Muito bom. Tem aqui Alexandro. Eu vou colocar ele no banco, né? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Vou colocar esse DL aqui. Vou colocar Índio ali. E aqui eu coloco meios campos. Olha só que beleza, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Beleza. Wilson. Deixar o Wilson ali. Eu sou um cara que tem um agonia, toque por limpeza e tal, então eu não suporto falta de organização. Tem o Juan, tá ali, né? Que eu posso utilizá-lo. Juan, ó, zagueirão. Bom, pessoal, o time que a gente vai é esse aí, ó. Cavenaghi, não conheço ele. Vamos nessa, o vídeo vai estar bem cortado e editado para vocês, ok? Olha os gráficos desse jogo, pessoal. Vou deixar essa introdução inteira para vocês. Exibição Internacional e Boca Juniors. Estão com Pedro Sousa, acompanhado por Luís Freitas Lobo. Olá, Pedro. Deixa-me também desejar as boas-vindas a todos os espectadores. É um prazer estar aqui. Olha isso, pessoal. Isso que está inverno. De dia, inverno. Chuva. E olha os gráficos desse jogo para 2010. Ele tem um título de 2011. Se eu não me engano, foi lançado em 2010 esse jogo. Porque normalmente é lançado com um ano antes. Pelo menos o FIFA ele adianta um número, né? FIFA 23, 2022/23. Provavelmente 2011. Eu vou dar uma conferida na edição. Vou colocar aí para vocês na tela. Olha os gráficos do D'Alessandro, cara. É um absurdo isso. Então olha só os gráficos aí, ó. Não tá totalmente a 60 FPS, mas vai dar pra se divertir. Rola a bola!
Bom, pessoal, voltei aqui, eu troquei o estádio, coloquei o estádio que eu criei com um gramado do jeito que tá aqui, ó, pra ficar mais com cara de Libertadores, né? Então tá aí, ó, troquei num estádio mais real, né, mais parecido com o nosso aqui do Brasil, nessas condições. E é isso aí, vamos nessa. Bateu pro gol! Boa defesa do Lauro. É um corte providencial. Bateu pro gol! Nas mãos do Lauro. Lá veio o Inter com o D'Alessandro. Cavinaghi. Veio no Sobis. Sobis tocou no Cavinaghi. Bateu pro gol! O goleiro defendeu. Bela defesa. E escanteio para a equipe do Inter, D'Alessandro. Vou tentar o Olímpico, pessoal. Bateu o D'Alessandro. O goleiro espalmou. Voltou no Cavinaghi. Rafael Sobis embaixo. Edu no Cavinaghi. Vai bater pro gol. Boa travada ali da defesa do Boca Juniors, que é Kleber. Sorondo. Voltou no Kleber. E voltou no Sorondo. Edu. D'Alessandro. Deu no Cavinaghi. Fez a finta. Vai bater pro gol. Bem travado pela defesa. Guianzu. Deu no D'Alessandro. Guianzu. Vai bater pro gol. Guianzu. Travado. Cavinaghi. Chega bem o zagueiro. Muito do Boca Juniors e joga para a lateral. Bola pra gente. D'Alessandro. Recebe D'Alessandro. Manda o para dentro da área. Tira de lá. Veio no Rafael Sobis. Errou e é lateral novamente para a equipe do Internacional. Ao cortar o lance pela Rafael lateral. Sobis. Dá no Ney. Dá no Edu. Entrou na área. Tentou dar no meio e errou. Buche. Lá vem a equipe do Boca! Quase Pablo Mouti faz um golaço. E esse eu joguei muito na Masterliga do PlayStation 2, hein? D'Alessandro recebe aqui na ponta esquerda. Cavinaghi. No Edu. Vai bater pro gol! Gol do Internacional! Pessoal, não estou gritando por conta do horário, tá? Já é quase 11 horas, minha mãe tá dormindo e já sabe como é que funciona. Mas gol do Internacional. Bela bola trabalhada e o FPS lá embaixo. O Marcos D'Alessandro recebe, dá no Cavinaghi, que ele olha e dá a bola. E o Edu capricha e 1-0 Internacional em cima do Boca Juniors. E uma curiosidade, né? Palermo, Mouti, Riquelme, olha esse time do Boca, cara. Lá vem um Boca com Palermo. E ele vem, tocou no Riquelme. Belo bote ali da equipe do Internacional. Fim de papo no primeiro tempo. Vamos agora descansar aí pro segundo tempo. E pessoal, eu acho que eu vou trocar aqui a formação, porque eu tô sentindo talvez uma desvantagem, tá? Eu vou trocar o Edu aqui com... Olha só, um momento, D'Alessandro lá pra frente, o Edu aqui de Emiel. Tava precisando disso, cara. Utilizar o D'Alessandro mais pelo meio. Vamos lá para o segundo tempo. Lá vem um Boca, Riquelme bateu pro gol. E é escanteio para a equipe do Boca Juniors. Riquelme pra cobrança. E é pra afastar daí. Tira daí. Voltou no Riquelme. Riquelme domina. Tocou, achou o Mouti. Ele joga pra fora. Pablo Mouti. Eu chamava ali de Mouti, né? Mas é Mouti. Lá vem D'Alessandro. Boa bola no Edu. Cavinaghi bateu. Bem travado ali. Voltou no Cavinaghi. Roubou a bola. Bateu pro gol. O goleiro Javier Garcia pega a bola. Lá vem o Boca Juniors. Tocou Palermo. Vai receber. Tira de lá. Nossa, Cavinaghi. Bola fica no Sobis. Deu no D'Alessandro. Lá vem o contra-ataque do time do Internacional. Lateral para a equipe do Boca. Vai mandar para dentro da área. Vai tirar o D'Alessandro de lá. Lá vem eles. Lauro faz a defesa. Bateu o Lauro lá na frente, ó. Cavinaghi. Bem. Veio pro Edu. E se manda o Edu pela ponta esquerda. Travou.
Veio no Cavinaghi, que rolou no meio. O D'Alessandro bater pro gol! Gol! D'Alessandro para a equipe do Internacional. E os gráficos desse jogador está impressionante. Um belo lançamento do goleiro Lauro. Cavinaghi cabeceia para Edu, Edu no Cavinaghi, Cavinaghi no D'Alessandro e que cantinho! 2 a 0. Poderia ter clima de Libertadores, né? Mas enfim, vamos nessa. Pienzo, bela roubada de bola, falta nele, seu juiz. E não vai pintar nenhum amarelo, não pintou. E pessoal, é o seguinte, eu vou fazer uma substituição aqui só por nostalgia, tá? Eu vou colocar o Alexandro no lugar do Cavinaghi aqui, que o Alexandro, eu acho que ele é um jogador até histórico, né? Ó, Tinga tá aqui. Andrezinho, né? Também Andrezinho aqui. Eu vou colocar no lugar do Sobis, Andrezinho. Cara, Tinga pra marcar seria muito bom, cara. Muito bom. Mas vou manter só essas duas substituições aí. Pra mim tá ótimo. Tá aí. Bianzu vai começar aqui o... Vai tocar, beleza? Kleber. Alexandro já recebe. Deu no meio. Pro D'Alessandro, Andrezinho. Bateu! Esbarra na defesa. Vou transmitir esse final inteiro, tá? Ney. Dá no Andrezinho. Nossa, olha que bola no Ney. Será que ele vai chegar? Não chegou, muito forte. É, pessoal. Não foi de tanta ação o jogo, mas foi bem divertido até. Andrezinho domina. Tentou o toque em profundidade no meio pro Alexandro. Eu até confundi ali, né? Alexandro com D'Alessandro. Minha cabeça deu uma travada. Olha só, D'Alessandro travou aqui. Reconquista a posse do Edu. Antes de acabar o jogo, eu quero mostrar pra vocês os gráficos do D'Alessandro, cara. Tá um troço absurdo. Eu acho que é com isso. Aqui, ó. Bolatti, Guianzu, Andrezinho, Edu. Olha só. Olha. Olha os gráficos do D'Alessandro, cara. Olha os gráficos do D'Alessandro. Não é possível um negócio desse. É isso, cara. Não sei se vocês vão estar conseguindo ver direito. Se possível, full screen aí no YouTube, tá? Mas, cara, é bizarro. Eu queria poder tirar aquele negócio ali, ó. Ó, aqui rola, né? Continua rolando. Aqui volta. Queria poder tirar o... esse menuzinho de baixo aí, né? Mas eu acho que não vai ser possível, não. Tá aí. Beleza. Edu. Trava o Edu ali. Deu no Guianzu, Alessandro. Que dá no D'Alessandro aqui na ponta esquerda, mas já tá cansado do D'Alessandro. Bataglia. Bataglia. Lembro desses jogadores, hein? Tá aí, fim de papo. 2-0, o Internacional. Pessoal, vai vir mais dois vídeos, né, do Pedro Mionzi aqui pro canal. E aí vai ser não mais de gameplay, mas sobre alguns aspectos do jogo. E depois eu vou fazer do Pedro 2012 e 2013, tá? Mas assim, maravilha. Jogar novamente e tal. Deixa eu voltar pro menu aqui pra gente falar, pra gente encerrar legal. Bom, pessoal, esse é o Pedro Mionzi. Deixa o like se você gostou, comenta o que você achou, se inscreve no canal, tá? Dê sugestão de jogo na descrição. As configurações do meu PC tá aí embaixo. Mais uma vez, eu gravei nos outros vídeos, mas vou falar nesse aqui. Deu problema com a placa de vídeo, tipo, eles erraram o endereço e a placa de vídeo não chegou aqui. Então, infelizmente, eu tô sem placa de vídeo. E vou torcer para conseguir o reembolso, né? Você junta o dinheiro de onde não tem na hora de comprar, dá um problema desse. É muito azar, né? Mas é isso aí, pessoal. Valeu, falou e até a próxima.